so much more. Where I'm becoming innocent, all I want to do is be more like me and be less like you. So tired, so much more. Where I'm becoming this, and all I want to do is be more like me and be less like I've become so numb. I've become so mais um vídeo, espero que esteja tudo bem com vocês. Um ótimo fim de semana para todos vocês. Hoje estamos aqui com mais um vídeo colhendo canola. Fica chique bacana. Estamos aqui com um ou dois campos de canola. Mas se der tempo, vamos ver se são as nossas vaquinhas. Ainda tem alimentação. Este meu empregado estava aqui apanhando esta canola. É mal criado, estava a deixar isto para trás. Vamos ver se ele agora faz o serviço bem feito. Quando ele fica ali colhendo. E galera, todos os modos, mapas, estão aí na descrição da live. Os créditos da pessoa que está fazendo os modos e os mapas, está tudo aí. Para não haver problemas, quem quiser baixar, está à vontade. Acima dos downloads estão os créditos de quem faz aí os mapas, os modos, tudo o que eu estou a usar. Que é para não haver risco de ter problemas no meu canal. Estamos aqui no mapinha show. Aqui temos a nossa pedreira. Já tem lá uma máquina. Aqui o caminhão já carregado. A sair da pedreira. Daqui a um bocadinho vamos lá fazer uma visitinha.
É da frente, homem. Vamos lá na pedreira. Aqui está o nosso caminhão carregado. Aí o posto. O posto não se arrumou aqui. Vamos ver se daqui vai dar para fazer uma coisa que eu quero. Fazer uma estrada aqui no rio até o outro lado. E olha como é que eu descarrego de trás. Não. Será que é assim? Ah, é assim. Olhem que show, galera, ali, aqui a balança a dar o peso. Olhem ali. Olhem assim com a carroça atrás e ela, oh, pesar menos. Olhem agora. Vamos dar aqui uma voltinha. Ah, por aqui não está. Espera aí.
aqui para lavar o caminhão, as rodas onde sair. Ah, tem coisas lá dentro, não tinha visto. Stopping us, fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'd be moving fast. Call me a shooting star.
shooting star. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I've been big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We are hating because you want. Shining like it's neon, drop like it's a neon. Listo. Acho que enrei o caminho. Alinhou aqui. Eita, que barriga. É como o Luar diz. Devagarinho a gente vai empurrando com a barriga. Vamos ver se ela sobe. Ah, subiu. Ih. Que show! Eita! Muito massa! Parabéns à pessoa que fez o mapa!
Estou no instante aqui à frente de ver uma coisa. Só não sei se consigo dar a volta ali. Vamos só aqui encher um bocadinho. Vou deixar agora aqui, galera, vou ver lá se já acabou de colher a canola. Sim, sim. Ih, que fiz errado. Câmera ruim. É, galera, vou ficar por aqui hoje.
obrigado a todos a quem vier aí ver o vídeo, agradeço muito, que vem deixar aquele like. Obrigado pela força que me têm dado. E é isso. Fico por aqui. Muito obrigado a todos. Até a próxima. Do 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 do.